Tá, vamos lá pro Iron Harvest. É... Iron Harvest 1920, o nome. Le Pancotti. Obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Essa pérola da sabedoria das dicas modernas, assim, do clipe, né? Ah, tá. Vou ver aqui. Vou deixar a câmera aqui. Tá, vamos lá, vamos ver aqui o Iron Harvest. Tá. Iron Harvest 1920. Então, só mostrar aqui a página da loja aqui rapidinho aqui para vocês. Tá. Tá, o Iron Harvest é um jogo de estratégia em tempo real. Espaço 1920. Mas ó, com mechas, com robôs, com... não é robô não, é na verdade é mecha. Cara, é muito massa, cara. Quando eu vi os primeiros vídeos desse jogo, eu, caramba, cara. Um dia eu quero jogar esse jogo aqui. Pois é, então vamos ver, vamos conferir a demo aqui. Sem muitas delongas. Sem muitas delongas. Mas vou abrir aqui. Jogar pela primeira vez, eu não abri essa demo, é a primeira vez que estou abrindo essa demo aqui. Dois gigas de atualização pro jogo saiu agora pra ele. Sério? Não, não tem nada não aqui. Tá brincando? Pronto, vamos lá, Iron Harvest. Acho que achei a Dark Will. Vou largar todo mundo aqui e voltar pra bolha. Miserivish. O pessoal tava comentando isso daí, né? Eita, que é isso? Já sumiu o negócio que tava aparecendo? Ok. Contrato de licença, ok. Campanha, missão multiplayer. Misericop, beta tester, level 1. Já tem até multiplayer nesse beta? Settings. Nossa, não, pra que tudo isso? Meu monitor só vai até 1080. Sim. Não tem. É, ele tem um multiplayer. Pelo que eu tô vendo aqui, ele tem um multiplayer e tem missões. Skirmish. Dois jogadores. Onde dois jogadores aqui? Challenges to the Last Man. Onda após onda. Forças saxônicas atacam o acampamento polonês.
Vou iniciar uma dessa daqui. Ai, é essa daqui. Qual o objetivo? Acho que eu derrotar o outro inimigo. São, tipo lá, tinha dois. Era dois players, né? Sendo que um vai ser o computador, né? Acho que é. Quem vencer. Quem. Tem que eliminar o outro. Acho que é isso. Que não tem no modo história, nada nessa demo do modo história, pelo jeito ali, né? Então tem que ser esses modos aqui, pra gente ver basicamente a mecânica dos combates aqui. Pô, esse robô é gigante, né, cara? Gigante isso aqui. Oi? Headquarters. Tem uns recursos aqui. Beleza, não tem tutorial, não tem nada. Destrua o acampamento inimigo. Tem pausa. Droga, não tem pausa. Tem pausa? Tem pausa. Tem pausa. What is it? What is it? Let's go. Taking a defensive position. Leading the way. Moving. Got it. Pegar logo esse negócio de óleo aqui. Não sei nem pra quê, mas enfim. What can we do? What can we do? Dá pra fazer upgrade nele. Upgrade. O gráfico tá legal, é. E eu dei pausa sem querer. Ok. É nosso. Ó, dá pra pegar aquilo ali. Ferro. Tem coisa ali, tem mais recurso ali. Pega ali. What is it? Leading the way. You name it. Careful how you stow them. Yes. Building upgrade complete. Radius, stand sounds by. Good. Tem mais coisa. Equipar ferramentas. To do whatever Polanya requires. New orders for us? We're listening. Get those grenades. Uh-huh. Just get us in throwing distance. Grenadiers. Cara, isso. Ele muda. Ele muda a arma se eu pegar essa granada. Esse aqui ele tem reparo. Ele repara esse daqui. Então peraí. Tá, então vamos lá. Tá, volta. Voltem. Voltem pra cá. Cannon Bunker. Ó, já estão bem aqui, cara. Field Cannon. Ó, já estão. Tá,
Ataca eles. Recua! Take cover! Take cover! Let's go for a stroll. Como é que faz pra eles se deitarem, que eu não sei? Ok, jogo muito. Impressionante. Sistema de cover, é. Ó, já tem um outro aqui, grupo aqui. Ok. Peraí, vou... Será que é igual num tradicional? Daqui eu vou botar Ctrl 1. Não. Alt 1. E aí esse daqui vai ser o 2. Ctrl 2. É. Ok. Olha aí, cara. Então esse daqui vem pra cá. Tentar chegar aqui. Essa mina de ouro. Ataque melee. Oh, matou um meu. Ai, meu Deus, os dois ali. Flanquear eles aí. Fela da mãe, tomou! Vale, minuto, ele só chama! Volta! Corre, galera! Volta pra lá! Peraí, só os... Não, eu mandei a galera errada. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Sai. Não, deixei as granadas lá. Evoluindo aí. Look sharp now. Engineers assembling.
Legal quando a gente faz, as unidades já faz um batalhão, né? Agora, peraí, eu... Não! Eu não fiz isso, cara. Apertei no botão que... Eu destruí o meu próprio... C de comando, cara. Eu fui responder uma mensagem no WhatsApp quando eu olho do Defeat. O que que rolou? Eu mesmo destruí o meu próprio centro de comando. Ai, caramba. Tá, fazer o seguinte. Então, peraí. Vamos por Tá, essa galera aqui... São os engenheiros. Então pronto. Esse aqui vai ser o Control 2. E esse daqui vão ser... Ok. Então... Esses vêm pra cá. Pra cá. E os engenheiros vêm logo pra cá. Toma logo esse daí. Pega esse daí. Enquanto isso, eu já vou fazendo outros aqui. Set Rally Point. Aqui. We need more resources first. Eyes open. You name it, we'll build it. Yeah. Pega aí. Eu sabia que tinha um traidor. Volta pra cá, fica aqui. E automaticamente ele pega cover, ó. Só que um fica de fora, ó. Polonia's finest standing by and ready to dig in. Need something done? Let's go for a stroll. It's as good a spot as any. It's not too far. Volta. Volta pra cá. Esse daqui vai ser o Control 3. Eu vou pedir pra eles pegarem essas granadas que tem aqui. Vou tentar pegar aquele ali. Upgrade. Aqui eu vou fazer mais. You name it, we'll build it. We'll be there in no time. Construir estruturas, tá aqui. Barracks. Tá, pegaram as granadas. Ué. Aí, aí. Recua. Pera aí, recua.
Moving to covered position. Yes? Building finished. It's sad, really. Uh-huh. Moving. Sounds good. We've got company! Looks like a good spot. Don't mind if we do. Pega isso aí. Tá, eles estão fazendo as barracas ali. Bunker. Dá pra fazer sandbag aqui. Dá pra fazer anti-armor, mine. Fazer mais sandbag aqui. Dá pra girar, será? Vixe Maria. Ai, não. Ah, cara. Ah! Multiple enemies spotted. Ai, vai. Ah, meu Deus! You name it, we'll build it. The enemy is taking our mine. The enemy is capturing our pump. Yes. We're under fire! Give it to us! New defenses are over ready. There, cover! Open fire! Meu povo, entra! All right. Cover, pelo amor de Deus! Cover de frente pro cara! Polânia! Let's get to work. Fine. Watch out! Someone over there. Cara, faz tempo que eu não jogo um RTS assim, viu? Prontas as barracas? Olha, agora dá pra dar granadeiro. Anti-armor gunners, médicos. Não. Eyes open. Heavy MG Bunker. Ah, eu tenho que colocar um de artilheiro pesado, né? What the heck, meu irmão? Meu Deus do céu, o cara tá vindo, bicho. Cadê a galera que é engenheira? Conserta isso daí, pelo amor de Deus. Dá pra roubar isso aqui? Dá? Field cannon. Multiple enemies spotted. You have our attention. Uh-huh. Leading the way. Ready cannon. What can we do? AD is en route. Como é que eu curo a galera? Health booster. Quem? The enemy is capturing our pump. Enemy is taking our mine. Give me a target. Break them. Make ready to fire. Fire! Our oil pump is lost. Give them hell! Help us out! Ai, gente, eu queria saber chocolate. 50% pra vitória. Tá, vai. É, vamos construir. Não, não é pra reparar, não. Construir o quê? Headquarters, não. Cannon Bunker, Heavy MG Bunker. Ah, meu Deus, vai morrer todo mundo. Pronto, fui cercado, vacilei. Nossa, meu Deus, morreu todo mundo. Volta. Não. Volta, volta, volta. Sai.
Tem PTBR? Não. Acho que... Não, na verdade eu não sei, cara. Settings? Eu acho que não. Eu acho que ele não tá em português ainda. Tá tudo no médio, né? Preset. Ai. Keep your heads down! We've lost a weapons team. Quickly! Our mine is lost. Over there! We've brought the anti-mech guns. Nossa. What's the plan then? Keeping our heads down! We've lost a squad. On the way. Heads up! Enemy ready. Understood. Nossa, olha isso daqui. Isso daqui é pra... Como é que eu faço pra eles entrarem aqui? Leave building? What? Entrem. Heavy gun... Heavy... Anti-armor gunners. What? How about orders? Eyes open. Surely we can do something. Enemy forces have made significant progress. Ah. Heavy MG bunker. We found one. Gunners ready. Tá, sem os engenheiros. Sem os engenheiros são dois e o três aqui. Os engenheiros voltam, vão construir alguma coisa aqui. Cadê os médicos? Morreram. Workshop. Os workshop aí. Não sei se eles podem ajudar aí pra... Minha nossa senhora, cara. Tu viu os subtítulos? Não, mas era só a opção de mostrar os subtítulos. Ó, cutscene subtitles. Mas não tem idioma. Ah, tá aqui. Só tem inglês. Só tem inglês por enquanto. Ah, olha aí. Com o workshop, aí a gente consegue construir os robôs já. Os mechas. Mas tá todo mundo morrendo. Meu povo, levanta daí, meu povo. Tudo deitado, cara. De boa, na lagoa. Ah, eu já podia fazer esse field cannon, ó. We're under attack! Enemy units, guns ready. Moving. This defeat has cost us. Ok, deixa eu ver outro mapa aqui. Steam Summer Festival Demo. Eu quero fazer um mecha. Tá, tem que fazer o workshop. Main menu. Eu esperava que essa demo tivesse tipo uma missão de história já da campanha, alguma coisa assim, sabe?
Vamos ver esse outro mapa aqui. Até agora, em termos de gameplay, um tutorial. É, um tutorial. Mas se tivesse uma missãozinha de história já, com um tutorial, né? É, por enquanto, como RTS até agora, sem utilizar os mechas, tá bem padrão mesmo, bem básico, né? Faz tempo que eu não jogo jogo desse tipo, mas me lembra aquele Company of Heroes. Não tem nada que se destaque, assim. Não tem nada em campanha. Não tem. Não tá opção pra... Tem até load, mas não tem nenhuma outra opção. Só tem esses modos skirmish. Tem um modo desafio ali. Tá, carregou 100% e tá parado. Essa arte é tão bonita, cara. As artes desse jogo são tão bonitas assim. E eu tô achando que... Not good. Tô achando que o jogo... Tinha que acontecer. é. Watch F4. Alt F4. É, travou. Vamos lá. Próximo. É, eu vou ver outro mapa dele aqui. Quero ver se eu faço pelo menos um mecha. O bugador de games ataca novamente. Pô, Mirabolis. Nem teve bug, cara, no teu jogo, cara. Apesar que rolou um Alt F4, mas não teve nada a ver com bug, né? Foi só minha pressa, né? Não perdoa nem as demos. Aqui, ó, campanha, ó. Tem load game, mas não tem nada aqui. Então eu tenho que ir nessas missões aqui. Skirmish. Eu vou nesse outro mapa aqui. Oil Spill. Industrial Area. Sobreviver ao Misery, é. Eu falando assim, o último RTS que eu joguei... Foi o Tab, né? The Ari Billions. Que o The Ari Billions é o RTS com pausa. Você pode pausar pra poder se planejar e tudo direitinho. Vai tomar um banho nessa friagem? Beleza, OLX. Beleza, cara. Vai lá. Eu vou já mudar pra outro jogo aqui. Testar pelo menos mais outro jogo, cara. E eu acho que eu sei qual é que eu vou testar, cara. E é um joguinho de nave. E é um joguinho de nave, cara. Ok. Tá. Tá, primeiros engenheiros... Até tá control 1 aqui. E os atiradores tá control 2. Tá. Tá, dessa vez não tem bunker não, né? Então é... Fazer um...
Tá, tem que coletar recursos. Pegar logo essa mina de ferro ali. Pega isso. Pegar essa mina de aço, de ferro. Yeah. Fine. Elite. Ó, oh, medkit. Let's save some lives. We've captured the mine. Hã? First aid has arrived. Help is... Vixe, mas ele tira a arma, cara. Ele muda de classe, ó. Eu posso simplesmente mudar de classe se eu trocar o equipamento principal. Rifleman ready to protect the motherland. Sounds good. De ouro. Mina de ouro ali. Não, não, vamos nessa de óleo aqui. Something done? Got it. Moving. Moving to covered position. New orders for us? What's the plan then? This bump is ours now. Moving. Got it. You have orders? Uh-huh. Fine. Need something done? It's as good a spot as any. We'll be there in no time. Engineers do it better. You name it, we'll build it. More iron for Polania. Right, moving to cover. Got it? Moving. Tá, voltar pra cá, vai construir agora barracks. We can build that. Ó, os soldados ali. Cover. Pra cá vem. Leading the way. Get to cover. Follow us. Looks like a good spot. Moving. Multiple enemies that spotted. Give us cover. Keeping our heads down. Tira, povo. For Polania. Ha! Building finished. Ah. Meu povo se desce. Fala, Kingdom. E aí, cara, como é que tá? Looks like the last of them. Tô brincando de pula-pula, cara. Ah, meu Deus. Volta. The enemy is taking our mine. Cover, move! Heads up, enemy here. Got it. Uh-huh. What's the plan then? Aqui eu vou... Mine is lost. You have our attention. Bunker. Build it well. Polonian lives depend on it. Tô bem ocupadinho esses dias. Eita, cara. Mas e aí, tá tudo bem? Tudo tranquilo? We've got company. Let's go.
Multiple enemies spotted. Moving. Tá. The enemy is capturing our pump. The enemy is taking our mine. New ready defenses are ready. You have orders? Headed that way. Uh-huh. Eyes open! We're listening. Last man close the door. What's the plan, then? Got it? Moving. Tá, eu fiz um bunker ali que pelo menos vai... Eles podem ficar ali dentro enquanto... Ó, oh, já... Tô perdendo tudo. Tô perdendo tudo. Workshop. Pelo menos o workshop vou poder fazer, mas não, tenho, não vou ter recurso depois disso. Vamos pular, vamos pular. Enemies! A bunch of them! Ai meu Deus! The enemy is targeting our defense. Multiple enemies spotted. New recruits. Master, you think here? Cara, eles estão levando tiro aqui, cara. Pelo amor de Deus. The enemy is targeting our defense. Fuel tanks filled and ready to go. Moving. Still here. The enemy is halfway to victory. Taca fogo neles. Taca fogo neles. Deus, cadê o povo daqui? Por que eles estão atirando, cara? Ó, o workshop tá pronto. Não, quase. Estão terminando lá. Como é que eu... Upgrade to heavy. Cara, o bunker tá virado pra cá. Ai, meu Deus, ele não... Ai, caramba, eu não acredito que eu fiz isso. Clica nele e vê o campo de visão. Cara, olha o campo de visão dele, cara. Ele não tá atirando pra cá, por isso que eles não estavam atirando nos caras que estavam aqui, cara. Olha a burrada. Foi na hora que eu... Multiple enemies spotted. Olhei. Olha aí, já vamos jogar a granada. Eu não consigo fazer nada ali. Granadeiro, fazer granadeiro. Mas, ó, perdemos o esquadra. Ixi. Trairagem de novo. Granada. Vai, joga granada. Granada. Bash Bunker BR. Começou, pula, pula. Pula, pula.
our heads down! Open fire! We've lost the squad. We're ready! Engaging target! Contact! Ó, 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 vou fazer pelo menos um. Fazer um robô. Fazer outro. Pelo menos isso. Olhe! Ah! Ah! Temos um robô! Voz dele, cara. Passa por cima! Droga. Mal fiz ele, nem mal pude testar ele, cara. Ah, gente, eu queria que tivesse um modo, uma, tipo, pelo menos umas missãozinhas no modo história, mas não tem. É só nesses modos skirmisher. É, eu acho que esse jogo ainda tem potencial, mas eu... Mas eu particularmente achei ele bem... No final das contas, bem old school, apesar do lance dos robôs e tudo. Não tem nada em termos de gameplay que aparentemente seja diferenciado, entendeu? Não dá mais zoom. Eu cheguei a botar o zoom máximo uma hora ali. É, eu acho que eu esperava um pouquinho mais. Mas ainda continua no meu radar esse jogo. Vamos ver. De repente a campanha é bacana. É, vamos testar outro jogo? Testar outro jogo, cara. Dos que eu baixei, eu quero testar esse daqui. Deep Battle of Jove. Então deixa eu mudar aqui. É um RTS, cara. É um RTS bem tradicionalzão. Não tem nada... Apesar desse lance de ser na década de 1920 e ter robôs, meio steampunk, ele não tem nada demais, não. Tá, deixa eu ver aqui. Vamos mudar de jogo aqui. Aqui. É, e esse jogo aqui não tem a categoria na Steam. Então eu vou ter que botar games plus demos, né? Games e demos. É. Porque não tem a categoria dele aqui. Quero testar esse jogo aqui. Ele parece diferente na forma de conseguir recursos. É. Mas como só tem aqueles módulos ali de batalha um contra um, né? Aí eu... Tá, esse jogo, galera... Eu descobri ele pelo Twitter. Eu já tinha até compartilhado já, porque eu achei... Ele me parece super divertido, cara. Um jogo de combate espacial que me parece que tá ficando bem interessante. Eu não vi ele também tendo grande destaque aqui na página do Festival de Jogos da Steam, mas eu procurei e realmente ele tava com a demo lá. Então esse daqui é o Deep Battle of Jove. Deixa eu só colocar o marcador.